isso. Mas outra vez, vamos. Calma, nós sentimos muito. Se vocês chegarem perto do meu filho outra vez... Ah, então é seu filho. É seu filho. Você sabia disso? Eu não sabia. Você sabia? Não, é claro que não. Ed? Ed? Adeus. Pai, eu... Você acabou me desobedecendo. Desculpe. Vamos.